elsewhere. Wow! Os radiadores. Destrói eles e a arma vai superaquecer. Os exaustores estão bloqueando nossos tiros. Espera eles abrirem. Segundo já era. O último deve estar energizando o núcleo. A temperatura está aumentando, mas não bastante. A gente tem que atingir o próprio núcleo.
célula. Vamos usar para sobrecarregar o reservatório de elétrons. Trazendo a nave pra cá. Corre! Zavala, a arma foi destruída. Começa o ataque. Aqui. Bora pra casa. Bom trabalho, Pintadinha. Já é o quê? O sétimo seguido? É, quem é que precisa da luz quando você tem uma boa amiga penosa do seu lado? Diz aí. Tô certo ou tô certo? Tô certo. Ok. É, esse é o ponto de encontro onde eu vou armar o teletransportador. O Zavala e a Ikora devem estar posicionados agora. Zavala, estamos em posição. Nós também. Ikora, pronto quando estiver. Entendido. Abrir fogo. Ok, vamos nessa. Zavala, estamos dando a volta. Ok. De vocês, guardiões, caindo o tempo todo. Cadê o Cage? Se ele estiver seguindo o plano, ele está exatamente onde devia. Agora temos que botar você e a Ikora com ele. Bom, isso muda as coisas. Eu vou cuidar disso. Você tem que continuar. Ikora, quei de posição e eu tô a caminho. Boa sorte, guardiã.
Os inimigos atacam a cidade. E perdemos o Todo-Poderoso. Perdemos? Explique-se. Arruinado. Pela mesma pessoa que de alguma forma conseguiu recuperar seu poder. E que tem humilhado nossas forças por todo este sistema maldito. Você saberia disso se não estivesse gastando seu tempo comungando com uma máquina e com a criatura que diz poder falar com ela. Cuidado com o tom de voz, cônsul. Meu tom? Ha! Nós vamos fracassar na nossa missão de dominar este poder e libertar nosso povo. Pela primeira vez, a gloriosa história da Legião Vermelha. Fracasso! Por causa de você e suas preocupações. Veja, seu viajante, Dominus. A sala está completa. A hora é agora. Reivindique o que é seu por direito e tome este poder. Diga-me, porta-voz, o que mais o viajante quer de mim? Gal, eu falo pelo viajante. Eu nunca disse que ele fala comigo. Chega desta fixação! Você já foi escolhido, não por uma máquina inerte, mas por mim! Eu escolhi você, no dia que lhe encontrei. Lembre-se de quem você é, do que você é. Você é Cabal. Cabais não esperam por nada. Você vai tomar a luz. Faça aquilo que jurou e me dê a vingança que você prometeu. Olhe para mim, pupilo. Olhe para mim! Eu farei o que jurei, velho amigo. Eu sou Gal. E eu vou tomar a luz.